Bom dia, meu povo! Tudo bem com vocês? Eu espero que todo mundo estejam bem. Eu tô ótima, gente. Mais uma vez aqui na minha amada Bahia. Gravei um pouquinho da viagem. Quem não assistiu, gente, volta um vídeo antes desse e assiste lá que tá muito legal para entender direitinho essa saga da viagem para a Bahia. Dessa vez eu prometo gravar umas coisinhas mais diferentes, né? Para não ficar aqueles vídeos igual de todo ano do São João. Esse ano eu vou tentar gravar as comidinhas aqui de São João, que o ano passado foi muito corrido, não deu para gravar. Esse ano tá corrido ainda, gente. Mas vamos tentar gravar aqui o máximo de coisas que eu puder gravar para vocês, para mostrar um pouquinho aqui da nossa cultura nordestina, da nossa cultura baiana aqui, que é uma época muito gostosa aqui pra gente e uma época muito especial para os nordestinos, gente. Vou começar aqui hoje, gente, já de manhã, já temperando as carnes, né, gente, para pegar um temperinho, para ficar com aquele saborzinho maravilhoso, né? Porque senão não pega tempero. Era para temperar essa carne ontem, gente. Mas eu saí, fui no mercado, fui numa quadrilha também, até filmei para vocês aí, a quadrilha da minha sobrinha. E aí não deu para mim ter temperado essas carnes ontem. Mas vou temperar hoje, tá cedinho aqui ainda. Dá tempo até umas 4 horas da tarde pra gente pôr passar. Para quando for à noite, ó, o aperitivo tá uma delícia pra família, né? Aqui, gente, vou fazer um franguinho assado, ó. Franguinho aqui já tá limpo, higienizado, gente. Fiz esses furinhos assim, ó. Passei um limão, deixei de molho uma meia hora no limão, lavei. Já tá aqui limpinho pra gente temperar. Aqui eu vou fazer um pernil, ó. O pernil tá bonito, ó. Já também, ó, já higienizei tudo. Já fiz os furinhos assim no couro, ó. Fiz os furinhos aqui na carne também, ó. E já higienizei também com limão. Aqui também tem uma costela, ó. Bonita essa costela. Olha, já fiz os furinhos aqui assim no couro, assim. E aqui vamos temperar, gente, pra colocar pra marinar. Aqui eu fiz um temperinho aqui, gente. Eu tô adiantando, gente, pra não ficar aquele vídeo assim muito longo. Eu bati 3 cebolas grandes, um pimentão, 2 cabeças de alho, bem grande. Dependendo aí, eu gosto de carnes assim, bem alhudas, gente, com bastante alho. Porque o alho é o que dá o sabor. E tô usando também coentro moído, pimenta do reino, cominho. Tô usando uma colher de sopa de cada um deles, porque é muita carne. E o que mais que eu coloquei, gente? Ah, eu coloquei 2 pacotinhos de sazon desse aqui, gente, ó. Sabor do Nordeste. Eu não costumo usar muito essas coisas não, mas esse aqui eu gosto muito, ó. Tô usando 2 pacotinhos desse aqui só pra dar um tchanzinho mesmo. E 2 colheres de sopa de sal. Mas aí o temperinho é a gosto, né? A gente usa muito cominho aqui no Nordeste, pimenta do reino, que a gente gosta muito. Ah, eu tô usando também chamichurri, gente. Tô usando uma colher cheia de chamichurri. E aqui eu bati no liquidificador com um copinho de água. E aí, gente, vou começar aqui pelo nosso pernil, gente, ó. Com uns pedacinhos assim, ó. E aí, né, colocando um temperinho assim, ó. Esfregando com a mão mesmo. Pensa no cheirinho, gente, que tá aqui esse tempero, nossa. Maravilhoso. E aí, gente, eu esqueci de falar, eu pus também açafrão e corante, né? Eu misturei os dois, né? Pra ficar essa cor bonita assim, né? Pra não ficar uma carne branca. E eu esqueci de comprar, gente, foi o shoyu. O molho shoyu também em carnes assim fica muito maravilhosa, mas eu esqueci de comprar. Fui no mercado e esqueci. Aqui, vamos pôr na costela aqui também, ó. Esfregar bem assim, ó. Esfregar bem o tempero. E aqui a gente vai deixar marinando mais ou menos umas 3 horas, né? Pegar bem o tempero. Porque eu já acendi o fogão a lenha, já mostro pra vocês ali. Aí eu vou fazer um bolo agora, né? Vou ver se eu gravo pra vocês um bolo de banana e um chimango. Chimango é um bolo típico aqui do Nordeste, né? A base de tapioca, polvilho. Agora vamos aqui passar pro frango. Mesmo tempero, gente, ó. Pode usar o mesmo tempero. Que funciona do mesmo jeito. E, gente, fogão a lenha da minha mãe já aceso aqui, ó. Já todo vapor. Aqui eu já tô adiantando aqui, ó. Coloquei uma canjica pra cozinhar. Essa panela é bem grande. Essa panela acho que é 10 litros, gente. É uma panela de pressão bem grande da minha mãe, ó. É bem gigante. Essa canjica que eu deixei de molho ontem, né? É a canjica branca. Tem a amarelinha também, mas eu gosto mais da branca. Que eu lavei ela, coloquei pra cozinhar. Que eu coloquei mais ou menos uns 3 litros de água. Não coloquei até em cima a água. Coloquei uma colherzinha de manteiga, ó. Manteiga ou margarina. Nesse caso aqui eu tô usando margarina. E 3 pauzinhos de canela pra cozinhar aqui, gente. Porque a gente só vai temperar essa canjica com leite condensado, creme de leite e outras coisas depois. Eu ponho pra cozinhar assim, só com a canela, uma colherzinha de manteiga pra ela não ficar jofando
E pra dar um saborzinho também, que fica muito bom. E aqui vamos pôr pra cozinhar aqui. Ó, nem abri o fogo, ó, o fogo tá bem quente aqui. Eu vou deixar cozinhando assim mesmo, devagarzinho, pra ela ficar bem mais gostosa, né? E aqui vamos dar continuidade às nossas receitinhas de São João. E aqui, gente, eu temperei as carnes, agora eu já tô fazendo um bolo aqui, gente. Tô fazendo aqui um bolo de banana. Esse bolo pra mim, festas, principalmente festa junina, não falta. Aqui, gente, já adiantei, ó. Eu bati aqui, ó, 6 ovos. Essa receita eu tô dobrando. Essa receita de bolo eu já tenho no canal, gente, mas eu tô passando aqui pra vocês de novo. Aqui eu tô fazendo uma receita dobrada. Bati aqui, ó, 6 ovos, 2 copos de açúcar. Esse copo aqui é equivalente a 250 ml de açúcar e 6 colheres de manteiga. E aí eu bati bem, assim eu tô batendo na mão mesmo, gente. Esse bolo, ele sai fofinho e é na mão mesmo. A gente bate assim, ó, até ele ficar bem esbranquiçado e batidinho. Vou usar aqui também, ó, bananas. Eu prefiro essa banana aqui, banana nanica, que ela é mais molinha, né? Pra bolo ela fica mais saborosa. Vamos usar também aqui, ó, 4 xícaras de farinha de trigo. Eu vou medir no mesmo copo de 250 ml. Quando você for fazer bolo, gente, usa a mesma medida para o açúcar, para a farinha de trigo, pro leite, que dá certinho. Vamos usar aqui a farinha de trigo, fermento para bolo. Vou usar canela, vou usar açúcar cristalizada também, açúcar cristal, para polvilhar por cima das bananas. E vou usar aqui também 2 copos de leite, a mesma medida, gente. É uma massinha de bolo bem simples. Aqui eu já bati bem batidinho. Vou colocar 2 copos. E aqui vou dar uma misturadinha. E aqui a gente já vai acrescentar a farinha de trigo. Eu costumo peneirar, gente. Mas aqui na casa da minha mãe eu não tô achando a peneira não, gente. Então vai assim, sem peneirar. Vou colocar 2 copos, dar uma mexidinha. E depois colocar mais 2 copos. E aqui, gente, depois de nossa massa batida, eu vou colocar uma colher de fermento. Vou colocar uma colher bem cheia, porque como são 2 receitas, né? Vou colocar uma colherzinha generosa de fermento para bolo. Aqui vamos dar só uma misturadinha e a nossa massa já tá pronta, eu já volto pra montagem. E aí, gente, com a nossa forma aqui já untada, ó, não liga pra forminha da minha mãe não, tá, gente? Tá limpinha, gente, ó. Isso é porque assa muita coisa aqui no Nordeste, no fogão a lenha. Aí ela fica toda queimada assim, sabe? Mas tá limpinha, tá areadinha, limpinha, gente. E aí a gente vai acrescentar a nossa massa aqui nessa forma. É porque essa é a... Minha mãe tem bastante forma, mas essa é a única grande que ela tem assim desse tamanho. Pra caber essa receita duplicada aqui que a gente fez. E aqui vamos colocar nossas bananas aqui mesmo. A gente vai descascando assim. Aí a gente vai cortando nossas bananas assim, ó. E arrumando. Quem quiser aí pode cortar em rodelinhas também. Mas eu vou cortar assim comprido mesmo, porque a forma é muito grande, assim a gente anda mais rápido. Porque pensa na correria de quem tá aqui, gente. Porque eu quero terminar cedo, pra gente descansar um pouquinho, né, gente? Fogueira pra arrumar, coisinha pra colocar. E aí, gente, eu misturei aqui, ó, açúcar cristal. Pode fazer com outro açúcar também, mas eu prefiro a cristal, dar mais aquela crostinha, sabe, gente, no bolo. Então, eu misturei açúcar cristal e canela em pó. Aí, a gente vai polvilhar aqui por cima, ó. E aí, a gente polvilha bem assim, ó. Quem gostar de mais canela, coloca. Eu coloquei bastante canela porque eu amo, gente. E aí, gente, vamos levar essa delícia aqui pro forno. Mais ou menos a 40, 45 minutos. Aí eu volto pra mostrar pra vocês como é que vai ficar essa delícia aqui, que é... Olha, um bolo saboroso, um dos meus bolos que eu mais amo, né? Todo mundo aqui em casa gosta desse bolo. Aqui, gente, vamos fazer nosso famoso chimango. Um bolo aqui típico do Nordeste, típico aqui da Bahia, né, gente? E aqui, gente, eu tô usando 2 litros de polvilho. A primeira coisa que a gente tem que fazer com esse polvilho é hidratar ele, gente, ó. Pega um copo com água assim, a gente vai jogando, vai misturando. A gente vai deixar ele mais ou menos em ponto de... Pra fazer tapioca, né? Hidratar bem o polvilho pra ele ficar em ponto de fazer tapioca. Não muito hidratado, mas ele tem que ficar úmido, né? Pra gente... Porque depois a gente vai passar ele pela frigideira. E aí eu vou mostrando o processo pra vocês aí. Aí vocês vão entender o processo. Já tem uma receita aí no canal gravada. Mas não custa nada gravar de novo, né?
Para algumas pessoas que estão chegando por aqui. E aí, gente, o ponto do polvilho hidratado é esse, ó. Quando a gente pega assim na mão, ó, faz um bolinho e o bolinho firma, ó. Não precisa ficar nem muito molhado, nem muito seco. Firmou o bolinho assim, ó. Esse é o ponto. E agora a gente vai peneirar essa tapioca. Com o auxílio de uma peneirinha assim. Gente, ó, com a nossa tapioca toda assim, ó, peneirada. A gente agora, eu já coloquei uma frigideira ali no fogo, ó. Uma panela no fogo. Vou mostrar pra vocês. Gente, não liga com barulho aí não, gente, ó. Tem barulho de panela de pressão aqui cozinhando. Barulho de gente conversando. Então, tá daquele jeito, gente, o negócio aqui. Aqui eu pus uma panela já pra esquentar aqui, ó. Que já tá bem quente. E aí a gente vai passar essa tapioca, a gente fala passar. Essa tapioca aqui por essa frigideira. Assim, gente, a gente coloca, mas a gente não deixa ela virar a tapioca. A gente vai fazendo ela com ela assim, ó, na frigideira quente, até ela formar uns gruminhos, sabe? Cozida, tipo meia cozida. Formar tipo uns gruminhos. A gente coloca uns poucos assim e vamos fazer isso com toda a tapioca. Aí eu vou mostrar o processo pra vocês. E aqui, gente, ó, terminei de passar a tapioca. A tapioca, ela fica assim, ó. Sabe? Cozidinha, sabe? Mas a gente não deixa virar a tapioca mesmo. A gente vai passando o polvilho assim, ó, até ele ficar com esses gruminhos assim, meio que cozido. Aqui eu coloquei 250 gramas de margarina. Quem puder também tiver, pode usar manteiga, entendeu? Porque a manteiga fica melhor ainda, gente. Mas aí não deu pra comprar manteiga, tô usando margarina mesmo. Aqui eu já bati, ó, eu gosto de bater assim no liquidificador. Usei aqui, ó, 10 ovos, vai bastante ovos, gente. Ó, tô usando aqui 10 ovos. Aí a gente vai colocando e amassando e dando ponto. Se por acaso os ovos não dá, gente, a gente pode, ó, dar o ponto com leite. Não tem problema nenhum, a gente pode usar um pouco de leite pra dar o ponto. Aqui eu também coloquei uma colher de sopa bem cheia de sal. E é isso. Vamos comer. Aqui, gente, ó, bati o ovo, a gente vai colocando aos poucos assim, gente, ó. E vai vendo a quantidade que a gente vai usar. A gente vai colocando e amassando. E aqui, gente, ó, a massa tá meio sequinha ainda, tá vendo, ó? Aí a gente vai completar aqui com leite. A gente vai colocando no olhômetro mesmo, ó. A gente vai colocando e amassando. Aí, gente, já comecei até a enrolar aqui, ó. O ponto da massa é esse, gente, ó. Que a gente consiga enrolar bem, ó. Que é um ponto bem molinho. Não fica muito mole, mas também não fica muito duro, tá vendo? E aí eu coloquei ovo e dei o ponto com um pouco de leite. E é simples, né? Agora eu vou me enrolar aqui no formato que a gente quiser, que a gente escolher. Eu vou enrolar uns redondinhos assim, feito pão de queijo. E vou enrolar uns compridos. É, nosso bolinho tá aqui assado, ó, gente. Assadinho. Olha que lindo o nosso bolo. Aqui, gente, deu uma queimadinha, tá vendo? Ó, porque fogão a lenha, sabe como é que é, né, gente? É difícil a gente controlar a quantidade de fogo, né? Acho que eu coloquei fogo demais, tava bem quente. E eu coloquei na parte de cima do forno. Aí deu uma queimadinha, aí eu percebi, aí eu baixei. Mas essa parte aqui, olha, gente, assadinha. Uma corzinha maravilhosa, ó. Delícia, ó. Açúcar faz essa crostinha assim, gente, ó. Ó. Chega a ver barulhinho, ó. Fica delícia. É um bolinho que é fofo por dentro, úmido. Fora que a casa aqui, ó, cheirinho de canela, gente. Um cheirinho maravilhoso de canela. É bom demais esse bolo, gente. Eu aconselho vocês a fazerem aí. Repita essa receita e depois me falam se vocês estão gostando das receitinhas aqui de São João. Eu quero muito comentário, muito like nesses meus vídeos, viu? Ela tá dando trabalhinho pra gravar, mas eu quero que vocês, ó, me valorizem aí o meu trabalho. Abri a nossa canjica aqui, ó, cozidinha, ó. Bem cozida. Canjica, a gente só presta se for bem cozida. Deixar ela, tipo, derretendo mesmo. Porque senão, depois quando ela esfria, ela fica dura. Então, tem que deixar ela cozinhar bem e sempre deixar de molho de um dia pro outro. Aqui, vamos acrescentar 2,5 xícaras de açúcar. Usando essa xícara aqui, que é bem grande, é 250 ml. Eu vou diminuir aqui no açúcar, porque eu vou colocar uma caixinha de leite condensado. Mas se não, quem não for usar o leite condensado, coloca mais ou menos 600 ml de açúcar. Ou 2,5 xícaras dessas de 250 ml. Eu vou colocar só essas 2 xícaras porque eu vou colocar o leite condensado. E aqui eu vou acrescentar mais ou menos uns 700 ml de leite normal. Leite de caixinha ou pode ser leite em pó. Se for colocar o leite em pó, aí completa com água, né?
Dá uma mexidinha assim. E sempre experimentando, gente. Lembrando que a quantidade de açúcar, a quantidade de leite condensado, de leite, vai depender do gosto de cada um. Tem pessoas que gostam da canjica um pouquinho mais sequinha. Eu gosto já mais ela com bastante caldo, sabe? Quem gostar de menos açúcar pode diminuir. É a gosto da pessoa, gente. Eu já vi comentários assim, comentário na minha receita. Ai, colocou muito açúcar. Ai, colocou muito sal. É o gosto de cada um, gente. A gente vai colocando, experimentando e o gosto de cada um. Porque o paladar de cada um é totalmente diferente, né, gente? Aqui eu vou acrescentar um pacote de coco em flocos. Eu ia usar o coco fresco, gente. Só que com a correria não deu tempo de eu ralar o coco. Mas eu tô usando esse aqui, ó, que ele é maravilhoso. Olha como é que ele é, ó. Ele é bem molhadinho, né? E ele é assim, ó. É um coco saboroso demais. E aí eu vou usar ele. E aqui vamos pôr nossa caixinha de creme de leite, gente, ó. De leite condensado, gente, ó. Corrigindo. Mas aqui a gente vai pôr creme de leite também. E aí, gente, tá dando água na boca de vocês aí já? Delícia, né? Olha. E aí, pra deixar nossa canjica assim mais cremosa, aí a gente vai colocar aqui uma caixinha de creme de leite. Não precisa mais que isso. Vou fazer uma bebidinha aqui pra gente, ó. Pra esquentar na noite fria. Nada melhor que um quentão, né? Só que esse quentão que eu tô fazendo, gente, eu não vou pôr cachaça, não. Mas quem quiser pode usar um copo de cachaça, gente. De 200 ml de cachaça. Mas eu não vou pôr cachaça, não. Eu vou fazer mais... Porque a criançada bebe, os adolescentes bebem, todo mundo bebe. Aqui eu tô usando, ó, gengibre, cortadinho assim. Um pauzinho pequenininho de canela. E maçã. Gente, essa receita que eu faço vai também abacaxi. Mas, gente, a cidade inteira tá sem abacaxi. Sair pra comprar, você não acha abacaxi. Parece que todo mundo resolveu fazer sobremesa de abacaxi. Então vai assim mesmo, gente. A nossa receita de bebidinha pra nossa festinha junina. E fica uma delícia. E aqui, gente, esqueci de falar pra vocês. Eu fiz um caramelo de meia xícara de açúcar. Aí vocês veem a quantidade aí. Aqui eu tô fazendo, eu vou fazer mais ou menos 1,5 litro de bebida. Aí eu tô usando meia xícara de açúcar. Que não é pra ficar uma bebida muito doce, né? Aí a gente faz o caramelo. Já essa douradinha assim nos ingredientes, né? Maçã, gengibre. Aí, gente, eu acrescentei aqui, ó, mais ou menos 1,5 litro de água. E aí a gente vai deixar aqui cozinhar, ferver aqui. Com mais ou menos 20 minutos, 25 minutos, até dar o ponto, né? Vai extrair todos os sabores dessas frutas. E é igual eu falei pra vocês, quem quiser, quando estiver pronto, pode acrescentar um copo de cachaça de 200 ml. É, gente, tem um amendoim ali, ó. Eu dei uma torradinha, esses pontinhos assim, ó, porque torrei, tá vendo? E aí eu bati num paninho mesmo, ó, paninho limpo. Dei umas amacetadas assim, ó. Ficou tipo uma farofinha. E aqui eu vou pôr na nossa canjica, gente, ó. Mas é opcional, mas eu te falo, fica uma delícia, fica muito bom. Pôr na nossa canjica aqui. Agora a gente descansar um pouquinho ali. Deixar o resto da carne assando aqui. Pra tomar um banho, gente. Porque o cansaço bateu agora, né? Já são quase 6 horas da tarde, né? Descansar um pouquinho pra noite, né? E à noite eu arrumo uma mesinha pra gente. Vou mostrar tudo pra vocês aqui. Como é que é a fogueira. Como é que vai estar a rua, gente. Vai ter muita música, gente. Então não vou poder mostrar muita coisa, não. Cada das músicas para dar direitos autorais, né? Mas o que eu puder mostrar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Arrumar uma mesinha bem bonita pra gente mais tarde. Pra gente saborear essas delícias, né? Junto com a família aqui. E aí estamos assim, ó. Um franguinho já saindo assado aqui, ó. Olha que bonito esse frango, gente. Olha que delícia, suculento. Coloquei aqui em cima, ó. O fogão tá tinindo pra dar uma secadinha nesse caldo. Mas olha que delícia. Água na boca, né, gente? Ó. Aqui também tem um pedacinho de costela. Tem mais assando ali. A nossa canjica aqui também, ó. Prontinha, fervendo aqui já, ó. Caldinho grosso, olha. Delícia de comidinha de festa junina, né? A noite tá fria, gente, aqui. Então, nada melhor que uma comidinha assim, ó. Pra esquentar nossa festa junina de hoje, gente. Olha. Delícia. Mas olha, esse franguinho já tá dando água na boca, ó. Fazer uma farofinha pra acompanhar. Um vinhozinho à noite, ó. Bom demais. E aí, meu povo, piscaram. Terminei as comidinhas, tomei um banho. E olha, já tô aqui, ó. Lookzinho pra passar São João, gente, ó. Coloquei esse vestidinho assim, ó. Vou dar carinho de São João, gente. Cabelinho, eu fiz essa trancinha assim, ó. Fiz uma make bem basiquinha, porque hoje a festa é só entre famílias mesmo. Então, eu tava na correria também. Coloquei um brinquinho assim na orelha. Só uma coisinha bem básica, mas a caráter. Coloquei uma botinha assim, ó. Tá meio friozinho.
Mas depois, mais tarde, a gente põe um casaquinho, né? Mas por enquanto assim tá bom, porque lá fora tá a fogueira, tá bem quente lá fora, né? Porque tem muitas casas que acendem a fogueira nessa época. Gente, eu tô gravando aqui pra vocês, porque quando eu for gravar lá fora, eu não vou poder falar nada, gente. Porque, olha, cada casa tem um som, cada casa tem um som ligado, tá som pra tudo quanto é lado, gente. Então, direitos autorais do nosso vídeo, não pode, né, gente? Quando eu for gravar lá, só vou mostrar pra vocês como é que tá as cores. Vou colocar uma musiquinha aí, aquela musiquinha que o YouTube permite, né? Vou mostrar tudo pra vocês, o que eu puder mostrar pra vocês. Boa noite, meu povo. Olha aqui, ó, prontinha. E olha como é que tá a gata. O look da gata. Hoje, gente, abertura de São João aqui em Take Novo. E porque ontem, como eu mostrei pra vocês, as festas são nas casas, né? E aí, hoje que é a abertura de São João mesmo, com festa, com banda, na praça principal, que é conhecido como Praça do Forró. E aí estamos indo pra lá agora. Ó o look da gata aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Um vestidinho assim, sabe? Ó, que lindo que meu vestido. Meia, botinha, né? E um casaco de couro, porque tá muito frio. E aí, gente, o que vocês estão achando do meu look? Comenta aí que vocês gostaram do meu look. E uma maquiagem assim,
Mais ou menos, porque eu não sei fazer muita maquiagem boa, gente, mas eu olhei assim na internet e dei uns truquezinhos assim pra ficar com a pele melhor, né? Assim, mais bonita, né, gente? Mais arrumadinha que eu de costume. Porque a festa merece, a festa tá linda, gente. Todo ano é uma surpresa diferente, todo ano é uma coisa diferente, é banda diferente, é gente diferente, é tudo de bom, né? Festa de São João, festa junina. Quem me acompanha aqui, esse é o terceiro ano que eu gravo festa de junina aqui pra vocês. E eu espero que vocês gostem dos nossos vídeos aqui que eu tô mostrando pra vocês. Vamos embora, gente, porque já começou, porque eu resolvi descansar um pouquinho, mas a festa já começou, já são 11h30 da noite agora. A festa começou desde as 9 horas. Mas vamos que vamos. Vou mostrar, virar aqui a câmera e mostrar pra vocês como é que tá a minha loura. A pequenininha vai ficar com a minha mãe hoje, com a avó. Como a minha mãe não vai hoje, eu coloquei ela pra dormir, ela já está dormindo e a minha mãe pediu pra ficar com ela hoje. Tô levando só minha filha mais velha e vamos irmãos, primos, tudo, junto pra essa festa linda. Deixa eu mostrar pra vocês o look da minha filhota. E é o look da boneca, gente. Olha, calça jeans, botinha, ó, todo mundo aqui de botinha, né? A ocasião merece, inverno, né? Aqui é Bahia, gente, mas é frio, olha. Olha que linda minha loura. Olha a maquiagem dela. Olha, arrasou nessa make loura. E vamos embora, gente. E aí que eu puder gravar pra vocês, eu vou gravando aqui pra vocês. Oh, não sabe não. Esperta, ela vai pra frente. Mas ela não... Ô, Valentina! Valentina! Ela tá vendo, mãe. Aí, ó, conseguiu. Desce lá, ó. Obrigado, galera. Cidade vizinha. E aí, meu povo, tá saindo uma comidinha aqui, ó, pra gente reforçar nossas forças, né? Gente, eu tô quase não gravando vídeo pra vocês que eu tô sem voz, gente. Peguei uma gripe, tô quase sem voz aqui. Olha que comidinha esperta, deliciosa, ó. Cara de nordestina, cara de comida baiana. Ó, o machixe aqui no capricho. Feito com açafrão, olha, delícia, pimentinha do reino. Cheirinho verde por cima. Aqui um macarrãozinho, né, ó, aqui. Nós baianos adoramos macarrão com comida. Delícia também, ó, fiz com molhinho de tomate, mas deixei sequinho assim. Joguei um cheirinho verde por cima, que nós amamos coentro. Aqui isso uma turma do coentro. Um arrozinho assim, simples, branco mesmo. E aqui uma carninha de panela, carninha de osso, ó. Engrossando o caldo aqui, já joguei um cheirinho verde também.
Essa aqui é uma carne forte, pra dar uma sustância, gente. Muito bom. Tô pensando se eu faço um pirãozinho, mas acho que eu vou deixar assim mesmo, só no caldinho mesmo. Que tá uma delícia. E vamos almoçar aqui, né? Repor as energias, porque hoje tem o último dia de festa aqui, gente. É, minha gente, não aguentei, ó. Fiz um pirãozinho. Tá frio. Então, pede um pirãozinho, né? Delícia. Boa noite, meu povo. E aí, aqui estamos nós. Último dia de festa de São João, gente. Foram 4 dias. Eu gravei pouca coisa pra vocês, pra não ficar aqueles vídeos repetitivos. Mas eu prometo gravar muita coisa aqui na Bahia pra vocês. Alguns passeios que a gente vai fazer pela redondeza aqui. Prometo gravar outras coisas pra vocês, além de São João. Hoje a gente tá indo pro último dia de festa de São João. Tô aqui com o look aqui pela metade, ó. Que a jaqueta tá ali. E não coloquei meu sapato ainda. Entendeu? Vou colocar no meio do caminho. Que hoje, gente, eu tô levando a minha mãe pra dar uma voltinha na praça. E as minhas 2 filhotas. A outra, a pequenininha, já tá no carrinho ali, gente, ó. Vou levar um pouquinho na praça pra comer um lanche. E aí a gente vai curtir um pouquinho mais dessa festa. Deixa eu